Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que a arrecadação dos leilões de 6 aeroportos que devem receber turistas na Copa do ano que vem é de mais de 45 bilhões de reais. Prefeituras de todo o país já podem se inscrever no SISAM, que habilita o município a receber recursos dos programas federais de alimentação, como o de merenda escolar. Estas e outras notícias, daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!